got a new man. Fala, gurizada! Esperto maroto do YouTube, beleza? Champs Game na área. Então, rapaziada, mais uma ideia pra trocar com você. Vai ser um vídeo muito rapidão aqui, nada muito falador. Beleza? Se já gostar, já mete esse like maroto aí pra nós. O maluco ali correndo ou quase. Morreu! Certo, então, rapaziada, já deixa esse like maroto aí pra nós e fortalecer grandão aí o canal. Certo, é nós que voa no bagulho. Nossa, esse server que tá lagadão aqui, monstrão, do Kinder Ovo. Então, rapaziada, a ideia que eu queria falar pra vocês, a ideia não, o assunto, né, essa gameplay aqui vai ser sobre o Mano Cuscuz, galera. Alguns caras aí já até sabem aí que ele vai viajar, né, ele não vai... Mas tá aqui morando aqui no Brasil, mas ele é BR Rue, não adianta isso aí mudar, isso aí nunca vai mudar, certo? Ele vai pra Inglaterra e tá fazendo um canal de vlog, galera. Eu queria pedir pra vocês aí passar lá no canal dele, dar aquele like maroto lá, se inscrever no canal dele, que é nóis, galera. Vou trazer uns vlogs aí pra todo mundo aí, tirar um barato, certo? Tô vendo soldado inimigo. O maluco tá ali. Onde que ele tá? Não sei, mas ele tá ali. Certo, rapaziada? Deixar um like, ó. É, se inscrever lá no canal pra fortalecer o canal do cara, mano. O cara é uma gente boa, certo? O canal dele aí dá uma crescida. Precisa acompanhar os vlogs dele lá, mano. Que ele vai mostrar um pouco lá da Inglaterra lá. Tio, vai ser muito foda. Queria que vocês deixassem um... Se inscrever lá no canal dele lá. Indiferente se é pequeno, se é grande, se é médio, se é gordo, se é magro. Diferente, galera. É só pra se inscrever lá que o bagulho vai ser show de pelota. Certo? Tem um humilhante. Cadê o humilhante? Nossa, o humilhante matou eu também. Então, galera, era isso aí que eu queria falar pra vocês. E outra, galera. O meu canal vai estar com extensão, certo? Que vai funcionar nos navegadores do Firefox e do Google Chrome, certo? Vai ser o seguinte, bem simples, galera. É só ir lá, instalar lá, certo? E é nóis. Os vídeos assim que sair, você vai ser o primeiro a receber a parada, certo? Nossa, nossa, o bagulho tá louco. Que isso, malucão do Kinder Ovo. Calma lá, maluco ali. O helicóptero vai dar, caralho. Malucão ali do Kinder Ovo correndo ali. Coisa maluca. Volta o destruidor, caralho. O destruidor já virou aqui galudão. Já, nossa, mano. O cara tomou teira para caralho e não morre. Tipo. O destruidor derrubou nós. O destruidor tá com ódio. Falou, destruidor. Ah, o bagulho fica louco, tio. Você tá de. Malucão ali. Ali. Ai, ai, ai. Zigue-zague, olé. Não sai dessa porra. Nossa, muito lag. Matei o cara depois de meia hora. Vamos ver o que aqui. Tem um soldado hostil. Um no rabo. Mais outro. É G18 comendo santo, cara. Que loucura, que loucura. Soldado inimigo, avistado. Vai, cara. Morreu. Pelo menos que ele morreu. É isso aí, galera, que eu quero trazer pra vocês. Certo? Já deixa aquele like, aquele maluco pra fortalecer aí na divulgação do vídeo. É nóis, valeu. Fui!
Double G. Snoop.